Olá, meu nome é Luciana Porto, tá começando mais um vídeo aqui pro meu canal. O vídeo de hoje é para a playlist da Minha Vida em Roma, onde eu trago assuntos pertinentes sobre a minha vida, mostro para vocês meu dia a dia. E hoje eu vim mostrar uma coisa que muitas pessoas me perguntam, que muitas pessoas querem saber, e eu acho super importante trazer para vocês, que é o meu bairro aí, principalmente agora no inverno. Hoje tá sol, domingão, então decidi gravar para vocês, mostrar o que eu tenho aqui vizinho da minha casa, como é a estrutura também, e principalmente os espaços que eu tenho de maior facilidade de compra, de passeio e outras espécies de lazer que nós temos aqui. Então, por esse motivo, não esquece de se inscrever aqui no canal. Se você já é inscrito, ativa as notificações. Se você ainda não é inscrito, por favor, escreve aí, deixa a inscrição de vocês e deixa o like nesse vídeo. Vou começar mostrando para vocês esse parque onde eu estou, que na verdade é uma praça, pertinho, vizinho da minha casa, na mesma rua, que eu amo vir aqui, como eu já falei para vocês, e vou mostrar outras coisas para que vocês vejam que é bem pertinho e eu consigo fazer tudo aqui. Então vem comigo. Essa aqui é a entrada do parque. Ele é bem longo, vai até lá no final. Tá super, hiper, mega destruído. Eu particularmente acho. Falta aí uma manutenção legal. Mas quando vocês vierem aqui, vocês vão encontrar muitos parques espalhados pela cidade. Até porque Roma é construída com vários prédios. E aí o pessoal faz bastante... esses parques, existem esses parques na cidade, que é um espaço de lazer junto com a natureza, né? Esse prédio ali na frente é onde tem a polícia, a delegacia. Fica na minha mesma rua, minha rua é essa que eu tô saindo aqui do parque agora. E vou mostrando pra vocês mais na frente. Na lateral do parque, ó, dá pra vocês verem esse muro aqui, a lateral. Na frente, que é uma das ruas principais, que é onde eu tô aqui agora, tem aqui... é a saída da discoteca. Tem uma discoteca vizinho à minha casa, de música latina. E aqui é um restaurante de carnes. Mas ali na frente tem um McDonald's, que é onde eu como sempre. Que quem me segue lá no Instagram sempre vê. É lá que eu engordo alguns quilinhos a mais. E saindo aqui, já é a rua principal, que tem um supermercado gigantesco, que eu já mostrei também pra vocês lá no Instagram, mas eu pretendo trazer aqui pro YouTube, como é. E vou mostrar agora pra vocês as lojas que eu tenho ali na entrada daquela rua, onde tem ali é uma loja de brinquedo de crianças, com esse nome grande. E naquela rua tem a rua do shopping. Então tem um shopping aqui pertinho, que também eu vou lá sempre e mostro pra vocês. E é uma rua que não tem muitas casas, principalmente nessa parte. Mas aqui, ó, pra vocês terem noção, esse prédio é um prédio que as pessoas invadiram e a prefeitura que paga, inclusive, o aluguel para o proprietário, água e luz. Então, vejam a qualidade de um prédio invadido. Perfeito, né? Até eu moraria tranquilamente. Aqui tem outra loja de criança, mais na frente. Deixa eu mostrar aqui para vocês correr, senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Eu não vou editar. Ó, esse é mais uma loja de criança. Hoje é domingo, não tá muito movimentado, mas ainda tem muita gente na rua, até porque tá um pouco frio, mesmo com sol. Uma coisa que fizeram nova foi essa ciclofaixa aí na frente. Eu achei super estranho, porque ficou muito larga e agora os carros ficam muito vizinhos uns dos outros. Então, sei lá, achei estranho. Até que faça a questão da parte do meio, vai ficar bem difícil de até saber qual é a lateral que tá, sei lá. Enfim, deixa eles resolverem aí. E eu gosto particularmente porque eu não preciso andar tanto pra ter tudo, né? Porque se você vir morar aqui, você vai perceber que o centro, tipo, dos bairros que você consegue morar com baixo custo, é muito longe, gente. É, você pega, tipo, ônibus pra depois pegar metrô. Então fica bem complicado. Os centros comerciais ajudam bastante pra gente conseguir comprar as coisas. Mas, particularmente, eu gosto de morar aqui por conta dessa facilidade que a gente tem de encontrar tudo. E aí eu andei cerca de... tô andando, fazendo um vídeo, andando cerca de 30 metros. Mostrei tudo isso pra vocês. Tem outras coisas passando aqui, mas eu tô mostrando os principais. Uma das coisas que Vocês também vão ver muito quando vocês vierem aqui, independente do bairro. São assim, ó, carros estacionados na rua, porque existem poucos estacionamentos e todos os carros estacionam assim. Acho que por isso a quantidade de máquinas, de carros, na verdade, pequenas que tem aqui, porque é babado pra estacionar, querida. Aqui é um espaço que tem 3 lojas. Uma que eu amo, que é a Água e Sabone, que tem tudo pra higiene pessoal, pra produto de casa. Tem uma loja de cachorro. E bem aqui na frente, ó, tem outro shopping que tem várias lojas também. Inclusive vou lá daqui a pouco comprar um casaco pra mim. Mas é isso, então assim, de lojas eu tenho tudo ao meu alcance. Principalmente essa loja que eu vou agora, que eu amo, né? Na mesma rua que eu tava mostrando pra vocês, tem outro prédio abandonado, ó, que esse aqui é azul. Na verdade era uma outra coisa do governo, aí os estrangeiros invadiram e fizeram de casas, cheio de antenas telefônicas, né? Tão finíssimos. Mas é isso, super organizado. E eles vivem completamente bem, viu? Melhor do que muita gente. Melhor, inclusive, do que muito italiano. Esse é mais um prédio daqueles que eu mostrei pra vocês lá na frente e que foi invadido. E assim como nos Estados Unidos, em toda a Europa, do nada a gente acha assim uma coisa bem aleatória no lixo. E dessa vez, sabe aquelas iluminações, aquelas... Como se diz isso, gente? Aqueles abajus grandes de festa decorativa. Ai, eu tô louca pra levar, mas eu não vou levar porque não sei onde é que eu vou colocar. Foi isso, mostrei um pouquinho aí pra vocês o que tem, como é a estrutura. Realmente não tem muita gente, tem muitas coisas que dá pra você viver muito bem, sem precisar sair constantemente, sem precisar estar indo muito longe pra comprar ou pra fazer alguma coisa. Esse é meu bairro aqui na Itália, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o gostei e continua aqui no canal pra ver mais vídeos como esses e outras histórias minhas aqui na Itália. Beijo e até o próximo.